Uma entre todas foi a escolhida, foste tu, Maria, serva preferida, Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre serás. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Neuza. Bom dia, Cacá. Bom dia a todos vocês que nos acompanham pelo canal do YouTube. Que Deus nos abençoe nesse dia que acaba de iniciar. Estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Permanecei, ó Pai, com vossa família e na vossa bondade. Fazei que participe eternamente da ressurreição do vosso Filho, aqueles a quem destes a graça da fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. Eu, porém, vos disse que vós me vistes, mas não acreditais. Todos os que o Pai me confia virão a mim, e quando vierem, não os afastarei, pois eu desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. E esta é a vontade daquele que me enviou: que eu não perca nenhum daqueles que ele me deu, mas os ressuscite no último dia. Pois esta é a vontade do meu Pai, que toda pessoa que vê o Filho e nele crê tenha vida eterna. Eu o ressuscitarei no último dia. Palavra da salvação. Glória a vós, Glória a vós Senhor. Hoje Jesus se apresenta como sendo o pão da vida. Eu sou o pão da vida. Quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. A gente olhando a história da humanidade, desde o começo do mundo, Deus se preocupou em saciar a fome do povo lá no deserto, quando ele mandou o maná para saciar o povo no Egito, e que fugia do Egito. E até os nossos tempos, Deus está sempre preocupado com a fome do povo. É tanto que Deus multiplicou os pães, fez pescas grandiosas para saciar também a fome dos pescadores. Mas Jesus vem com a outra proposta, dizendo que ele é o pão da vida, que quem vem a mim não terá mais fome, e quem crê em mim nunca mais terá sede. E às vezes aquele povo não entendia, porque Jesus estava falando da vida eterna, do pão do céu. Eu sou o pão do céu. Eu sou o pão da vida. E às vezes nós não entendemos essas palavras de Jesus, mas às vezes temos comida na mesa, mas não temos felicidade, não temos, nós não nos sentimos completos, nosso coração tem um vazio, tem uma fome, tem uma sede, e essa sede só é abastecida
com Deus, com Jesus. Com Jesus na vida, com Jesus na família. No dia a dia do trabalho, a gente nunca tem tempo para Deus. No dia a dia da correria, a gente nunca tem tempo para a igreja. No dia a dia da vida, nós nunca temos tempo para olhar o próximo, para conversar com alguém, para ouvir alguém, para cuidar dos sentimentos do nosso marido, da esposa, assim vice-versa, dos filhos. Nós nunca temos tempo. E Jesus, Ele traz esse alimento de vida eterna, que faz a vida da gente ter sentido. A gente só dá sentido na nossa vida quando nos aproximamos de Deus. É esse que é o sentido da vida do cristão. E Jesus, no final desse trecho do Evangelho de São João, Ele diz aqui: pois esta é a vontade do meu Pai, que toda pessoa que vê o Filho e nele crê, tenha a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. A gente pode perceber, né, também, que existem pessoas que se opõem, né, à vontade de Deus. Quando ela se opõe, ela fica perseguindo as pessoas que seguem Cristo, que seguem Jesus, que estão fazendo a vontade do Pai, seguindo. Mas mesmo sendo perseguidos, a gente sendo perseguido, tendo obstáculos, existem possibilidades de ir revertendo essas coisas, porque essas pessoas estão ao lado da palavra, né, da verdade, que é Cristo. É isso aí. Jesus é o pão da vida que sustenta, fortalece e capacita os que nele acreditam, tornando-os mensageiros de libertação e alegria. Então, que a nossa alegria seja completa, colocando nossas famílias nas mãos de Jesus, nas mãos de José, nas mãos de Maria. A família de Jesus é uma família santa e cuida muito melhor do que nós. Então, vamos professar essa nossa crença e declarar que nossa família é dessa família santa. Vamos rezar pelas intenções que você apresenta no canal e também aquelas que você apresenta no seu coração, pelas famílias do Brasil e do mundo, por todos os doentes, né, que estão necessitando neste momento de orações. Estamos aqui rezando por toda a sua família que está aí do nosso lado, pela nossa família e pela sua família. Estamos no mês mariano, que Nossa Senhora interceda por todas. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Bendita sejais Maria, por Jesus que nasceu em vós. Sagrada família de Nazaré, a vós nos consagramos, guiai, sustentai e protegei as nossas famílias, na paz e no amor, e aumentai a nossa fé.
Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, esposa fidelíssima de Deus, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Primeiro mistério, contemplamos a Sagrada Família, obra de Deus. Sagrada Família, rogai por nós e dai-nos vosso santo exemplo. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No segundo mistério, contemplamos a Sagrada Família em Belém. Sagrada Família, rogai por nós, por todos os casais e convertei-nos. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No terceiro mistério, contemplamos a Sagrada Família no templo. Sagrada Família, rogai por nós e nossos filhos. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No quarto mistério, contemplamos a Sagrada Família que foge e regressa do Egito. Sagrada Família, rogai por nós em nossa esperança de sermos santos. Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No quinto mistério, contemplamos a Sagrada Família em Nazaré. Sagrada Família, rogai por nossa obediência a Deus.
Jesus, Maria e José, nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. Salve, salve Rainha, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto de vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Sagrada Família, Jesus, Maria e José, exemplos de amor e santidade, acolhei as súplicas que vos fazemos, para que, imitando-vos a vossa imagem, o mundo seja uma grande família, na qual só reina a paz e o amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Obrigada, né? Obrigada a você que nos acompanhou no terço, rezou com a gente. Nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um bom dia a todos. Bom dia e até amanhã.